O assunto agora é política. Elisélto Guido deve ser o próximo presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Pouso Alegre. Lembrando que a mesa diretora da Câmara Municipal de Pouso Alegre muda ano a ano. Não é igual o Congresso Nacional, que o mandato é de 2 anos, né? Aqui é de ano a ano. E a chapa aí com o Elisélto Guido como presidente já foi protocolada lá na Secretaria da Câmara Municipal. A matéria já está publicada aí no terradomandu.com.br. Elisélto Guido é vereador aí pelo Patriota. E aí tem os outros vereadores já formando maioria, o apoiando, e os outros 5 membros que fazem parte da mesa diretora, né? Porque tem aí Elisélto Guido como presidente, Arlindo da Mota Paz como primeiro vice-presidente, Eli da Autopeças como segundo vice-presidente, Igor Tavares como primeiro secretário, Miguel Júnior Tomatinho como segundo secretário. A eleição da mesa diretora ocorre na última sessão ordinária da Câmara Municipal de Pouso Alegre. Já tem assinatura aí de apoio a essa chapa do reverendo Dionísio, Gilberto Barreiro, Odair Quincote, o vereador Hélio Carlos de Oliveira também.